the world. Aí, meu povo, beleza? É, beleza, joia. Estamos por aqui, ó, fazendo um vídeo agora. Vocês viram alguns vídeos passados aí, né? A gente pegando a estrada de terra lá. Vídeo que eu gravei com o celular. Terminamos. Aí, ó, agora terminamos agora de os 18 km. Estamos indo sentido. Já estamos aqui em Bonfim, tá bom? Bonfim. Poeirou até o baú do caminhão, você tá doido? Poeirou até o baú. Aí, ó. Aí. Estamos no Bonfim aqui, vamos ver pra onde quer que sai, hein? Vai sair Rio Manso agora. Guarda aqui pra lá, diz que é asfaltado, né? Aqui pra lá diz que é asfaltado. Mas compartilhar esse vídeo com vocês aí, tá? Estamos aí na câmera e a câmerinha aqui do celular fazendo eu me pegando e aproveitando o áudio do celular, né? Porque o áudio da câmera não presta. Eu tô providenciando outro microfone aí, sabe, gente? Vamos ver, esperar chegar pra ver. Se for bom mesmo, eu mostro pra vocês o que que é, hein? Tá, joia? Aba! Vamos! Aba, babão! Ai! Meu Deus, vai quebrar a mola do caminhão. Que redutor seco. Isso aí é quebrar a mola mesmo, hein? Você tá doido? Aqui, ué. Tem que passar devagarzinho mesmo. Se você passar meio depressa, o bicho pula. Vai, 3 horas, até grandeu, rapaz. Já tá chegando lá em Itaguaí, que é a curvaiada. Esse aqui tem alguma placa indicando o Rio Manso, né? Ah, oh, é bonitinha pra cima. Bonitinha a cidade. Bem coloridinha, arborizada, né? Bonitinha mesmo. Sacolão Hot Center. Tem uma placa branca lá. Bar restaurante do Piquinês. Senhor do Bonfim. Ah, Comercial Leite Cunha. Rio Manso, Belo Horizonte à esquerda. Olha. Belo Vale, Moeda, valeu, obrigado. Preferência acho que era dele, mas parou e eu tava no embalo, peguei vindo. Ah, não, tá parado lá, hein? Aí, pessoal, passando por Bonfim, Minas Gerais. Se tiver alguém daqui de Bonfim, hein? Por gentileza aí, ó. Não se esqueça de dar o grito. Levanta a mão aí, ó. Ah, minha carinha, eu sou de Bonfim. Ou então, eu nasci em Bonfim. Me mudei de lá, hoje moro em tal lugar. Ué, é o posto fazendo fila, rapaz. 3 carros. Ó. O posto tá fazendo fila. 3 carros, deu uma fila ali. Ai. Aqui já tem uma placa. Belo Horizonte, Rio Manso.
381 Brumadinho. Reto aqui sai Brumadinho. Não. Nem Brumadinho eu gosto. Não vou lá hoje. Mas a gente faz entrega lá também, viu? Aí, ó. Bonfim, rapaz. Irmãos Rocha. Subir aqui, pegar um asfalto, tomara que não tenha muita curva, né? Aí é pra cima de chegada da cidade. Eu mostro 381 Belo Horizonte, Crucilândia e Itaguara. Ué, Crucilândia, Crucilândia, isso aí. Aí, pessoal. Até grande, rapaz, gostei, viu? Gostei de ter passado por ali. Pegou um pouco de poeira? Pegou um pouco de poeira. Mas resolveu o meu problema. Resolveu o meu problema. Segunda, vai ter que reduzir a segunda. Não precisa não. Vai subir. Morrer é forte. Você tá doido, motorista? E venceu. Venceu o voo. Bom fim. Na entrada da cidade, né? Fazendo uma calçada ali. Sabe que é essa calçada aí? O pessoal fazer caminhada. Olha aí, ó, os postes de iluminação, tudo de LED. Oh, isso aqui de noite fica mais bonito do mundo, né? Aí estão fazendo a calçada aí, o calçamento, ó, é para fazer caminhada, com certeza, né? Tá certo? E aí, o pessoal já deve usar isso aí para fazer caminhada à tarde, hein? Já deve usar, então eles estão dando uma melhorada, né? Puseram poste, tendo uma pista de Cooper aí, uma pista de caminhada. Aí, ó. Ai, doutorzinho do meu coração, mas tá quente aqui. Pega o redutor agora. Aqui? Não. Olha, ai, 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 viu? Bom demais. É, tão dando negócio. Vamos fazer a pista, vai ficar grande, hein? Vai ficar muito grande a pista. Muito grande. Tá arrumando até por aqui, ó. Aí, ó. Opa. Opa. Ah, vamos fazer até aqui nesse redutor aqui. Com certeza. Parque de Exposições João do Juca. Parque Industrial Maurício Marques Trigueiro. João do Juca, Parque de Exposição. Ah, é por aqui, Belo Horizonte. Por aqui agora. Tá bom, pessoal? Ai! Tá quase dando aí, ó.
Gostaria de agradecer muito vocês, tá bom? Tudo de bom, tudo de belo, que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo, pessoal. Não, peraí, vou deixar um pouquinho. Deixa eu até terminar essas obras aqui. É passado 10 minutos um pouquinho, mas não tem problema não, né? Não tem problema. Olha, olha, olha. Agora vai sujar o caminhãozinho. Cheio de poeira, agora vai jogar um barrinho. Vai dar onde essa água aí? O caminhão jogou agora, né? Ah, dissertava um poeirão aqui, não tá aguentando, né? Mas com esse sol, no instantinho vai fazer poeira de novo. Olha só. Louvado, jogou lentinho, escorreu mesmo. Olha, passar de gavarotinho pra não espirrar muito nessa água vermelha aí. Olha o barro, parecendo barro lá de Brumadinho, só você tá doido. Mas nem não é. Aí pessoal, então tá bom. Terminamos as obras, terminamos de passar por Bom Fim. Gostaria muito de agradecer você que veio comigo, tá? E diga que volte sempre, beleza? Volte sempre aí, porque nós estamos de portas e coração abertos para recebê-los. Vem comigo na minha viagem. Até a próxima, pessoal.